Boa tarde, seu Vicente. Pode entrar? Esses bichos aqui não mordem? Com licença. Eu fiquei com medo das feras. Perigo, dele é só quando ele fecha a boca. Quando ele abre a boca não tem problema nenhum. Quando ele abre não tem problema, não, né? Só quando ele fecha que é perigoso. Mas não sei se ele tava com fome ou é que ele tá com fome. Não, eles não estão com fome ainda. Eu vim buscar minhas coisas aí. Tem coisa pra mim ou já vendeu tudo? Tem um pouquinho. Tem alguma coisa? Tem alguma coisinha. Eu gosto de coisa utilitária que dá pra usar. Não, aquele dia que o senhor vinha aqui já tinha um punhado de coisa. Aí só vendeu pra outro? Não, vendi nada, não apareceu mais ninguém. Ah, não apareceu mais ninguém? Apareceu, mas que é o que eu não tenho feito. Se o senhor quiser anunciar seu telefone, as pessoas procurar o senhor aqui, quer que anuncie? Pode anunciar sim. Só vai dar conta? Porque os povos pedem mesmo, hein? É. Tem, viu, aquelas que tá em cima lá? Aquelas que tá ali? Aquelas que tá em cima, olha. Aquela grandona, né? É. Bonita não, aquela. Tem uma coitaquara que eu fiz como se fosse um chalé. Ah, eu vi uma casinha também lá. Tô fazendo outra, acabei de fazer outra ali. Vamos mostrar. Então. Quer mostrar? Acabei de fazer. Legal. Tô fazendo outra. Isso aí é novidade, né? Ah, isso aí já é enfeite, né? É. Isso aí já é pra pendurar na parede desse jeito. É pra pendurar. Na coisa de lá, é pra pendurar também. Enfeite só, né? E o senhor pintou do quê? Põe verniz, passei verniz colorido dentro aqui pra ficar luminoso. Aham. Uhum. Você passou na taquara também? Aqui eu passei escuro. Parecia taquara. Certo. Né? Agora aqui eu passei querosene com aerodiesel na taquara, só aqui por fora. Pra proteger, né? É. E depois passei o óleo disso, passei o brilhante, o verniz brilhante aqui e passei o verniz Legal. Escuro em volta. Beleza. Então, eu queria que o senhor mostrasse a peneira que o senhor guardou pra mim também. A peneira tem que fazer ainda. Ué, mas aquela que tá lá é a pá, né? Aquela é a pá. Então, vamos explicar pra turma o que é a diferença de peneira e a pá. Que... A pá, peneira é isso aqui. Com licença. Peneira tem furo, né? É. Isso é peneira. Isso é peneira. Isso é peneira. Isso aqui a mulher vem buscar ainda. Ah, isso aí tá encomendado? Tá encomendado, a mulher. Ah, então buscar. Eu cresci o olho à toa nela, porque... Então, se quiser, a gente faz. Mas... Eu quero, é lógico. Se quiser, a gente faz. Essas coisas aqui que eu gosto mesmo. Então, a gente faz. O que é isso aí? Ah, isso aí não foi Miguel que fez? Não. O Miguel tava fazendo, mas daí ele desistiu. Isso aqui é a gamela. O Tatu falou pra mim que o Miguel tava fazendo isso aí. Tava fazendo. Daí ele desistiu. Mas você tá fazendo ainda ou vai? Não, isso aqui tá pronta já. Tá pronta já? Vou deixar assim mesmo dentro daqui. Eu não vou deixar lisinho, não. Não vai deixar lisinho? Não. Vou não. Toma gosto de coisa rústica. Vou fazer à vontade do freguês, né? Tá bem ajeitado por fora aí. Aham. Uhum. Por fora deu ajeitado aqui, ó. Ô, seu Vicente, velho, não sei dar palpite, mas será que se não fizesse mais arredondado esse bordo aqui, não ficar mais bonitinho? Tem que fazer a orelha aqui, né? É. Tem que fazer a orelha. Gamela sem orelha. Ah, não é pra gamela. Pegar. É. Senão você não pega. Tu não vai pegar aqui, geralmente, né? É. Mas tem que ter a orelha. A orelha é o que é o charme da gamela, é a orelha, mesmo que tu não use, né? Aham. Uhum. Que madeira que é essa aqui? Eu nem sei que madeira que é, mas eu não sei. Ah, não é do mato, então? Não, isso aqui é pedaço de madeira que vai atrás das obras, né? Que só é pedacinho ele vai trazendo. Uhum. Mas... Não sei que cheiro. Não tem nem cheiro. Não tá cheirando. Calipe não é. Se fosse calipe, eu tinha rachado tudo. É garapeira. É, não parece eucalipto, não. Ou é cumaru, é capaz de ser garapeira isso aqui. Capaz de ser garapeira. Se fosse cumaru, ele é fedido. Cumaru. É, tem madeira cumaru, ele é fedido. Mas eles vêm, isso aí vem do norte, no norte, né? Vem. Eu fui ao Tato Bambujimir ali no Machado uma vez, trouxe acho que três, quatro tocos assim, de 15 quadrados. Daí fiz a pilãozada tudo. Aliás, seus pilão estão ali, né? Seu pai pilão também, né? Fazendo, que lá tá ali enroscado ali. Vamos mostrar aqui lá? Não tô tendo tempo pra fazer, eu tenho que fazer ele ainda. Mas então como que o senhor quer que anuncie suas então, coisas se não tem tempo? Se a pessoa aparecer, aí tudo bem. Aí o senhor anima, né? Que faz, né? Por enquanto é o que a turma tá encomendando pra mim fazer. Então, esse zoom aqui, ó.
Esse zoom aqui. Ah, é, tem dois. É, eu tô fazendo, não fiz ainda, tá acabado. Esse aqui era um pilão velho que o rapaz trouxe pra mim jogar fora. Daí falar assim, o senhor quer chorar, tem remédio? Falei, tem. Ah, é tá pilão tudo, velho esse. É, o pé dele tá tudo com milho caroxo, eu cortei o pé dele. E esse aí que madeira que é, você sabe? Esse aqui eu acho que é cedro. Mas esse branco é, assim? É, cedro. Esse aqui é cedro. Esse é cedro também? É. Mas eu achava que tudo cedro era mais vermelhado, não, né? Tem mais qualidade? Tem no punhado, tem esse cedro brabo da rua, que dá, que é tudo na rua. Esse, ah, é esse brabo. Aí é outro, é. É outro, esse aqui que é o cedro. Que dá aquelas bolinhas, né? É. Tem o cedro e tem o cedrinho. Que eu não sei, eu não conheço. Eu conheço o cedro, só mas o cedrinho eu não sei o que que é. O cedrinho não é aquele que eles falam que é de cemitério, aquelas árvores de fazer cerca-viva, parece um pinheiro? É, pode ser. Eu acho não que é. Que é não. E daí tem essa coisinha. Tem aí, o cedro cajarana também. É. Um dia eu queria que você mostrasse na floresta. Porque... E tem tá inhame, tá, aqui tem até o inhame. Eu tava de olho já nele. Sabe que outro lado eu achei lá no meio do pasto do Juí, na barroca, lá digo, vou levar. Vou mas deixar. Você não é inhame de porco? Não, que porco. Não é esse porco, não é de porco? O porco como que sobrar pra ele. Não, mas esse é aquele grandão que a turma usa dar pro porco, né? É, mas aqui o porco vai comer o que sobrar. Se sobrar. Se sobrar, né? Quer dizer, eu pico, você dá, racho ele, casco, tudo, ó. Bota na panela pra cozinhar ele com um pouquinho de sal, ó. Vamos explicar pra turma, o inhame, a gente tem que colher ele nos meses mais seco, né? É, geralmente de maio até fim de julho, né? Aí ele já fica aguado. Ele tá mais enxuto, né? Porque quando ele tá enxuto, a folha dele acaba tudo. Aí acaba, é. É, daí ele tá enxuto, ele tá seco. Mas começou a brotar, foi de aí novo. Aí já não é bom mais de comer, já, né? Ele aguada, ele não cozinha mais. Mas e o negócio de picar, é igual? Não, é diferente. Tem um inhame branco, que é do talo roxo. Sei. Mas é inhame branco, nem o porco não come ele. Tanto que pica a boca, nem o porco não come. Sei. E esse inhame rosa aí... Eles comem. Se ele tiver junto com o inhame branco também... Ele pega a picância. Ele pica também. Você tem que estar separado, não tem, tudo quanto é coisa ficar junto, ele mistiça com pega uma do outro, né? É. Mas o seu Vicente, não tem uma coisa de botar no sol para secar, ele não fica mais enxuto e mais gostoso? Fica esse aí, ó. Por isso que só deixou ele aí. Deixei, faz duas semanas que eu trouxe, tá aí secando ele para ele ficar enxuto, para ver se ele tá bom. Chama eu para comer no dia, eu quero ver se não pica a boca, porque eu já comi desse aí. Eu trouxe lá do pocinho, a ver, uma cabeça do tamanho dessa aí. Cheguei aqui, piquei os pedaços, encasquei, botou na panela um pouquinho de sal, ficou igual um pão. É? Porque... Eu prefiro um pedaço de inhame do que um pão, que saber de uma coisa. Ah, mas esse aí é bom mesmo. É, nem bolacha, não como. Queijo, tem queijo na geladeira direta. Com também como farinha e não como. Por isso que o senhor tem saúde, então. É, como que lá de vez em quando, como um pedacinho. Mas se tiver uma outra coisa, ver um pedaço de bolo, ver qualquer outra coisa, eu como e deixo o queijo e não como. É mesmo? É. Que legal. E tem queijo direto, toda semana tem queijo aqui. Vocês pegam leite no bastião, vai? Não, eu não pego nada, tu não traz, eu como na roça. O senhor compra? Compro na roça. E faz o queijinho aqui? Não, compro o queijo, pronto, já. Ah, o senhor compra o queijo deles. Ah, tá, pensei que vocês faziam aqui. E até que se quiser comprar queijo, já vendo queijo também. Tá vendendo queijo? Então quem vier aqui já pode vir atrás de queijo também. Já pode vir, não é toda semana, tem semana que o homem trai pouco, né? Filho? É. Que a turma vai lá e compra o leite, daí ele vende daí o leite. Não tem pra fazer. Aí o vendeu o leite a turma vende a R$2,50, né? É. Com o queijo, a turma vai gastar 8, de vez pra fazer 1 quilo de queijo, pra vender a 15 conto, 20 conto. Ele prefere vender o leite, né? É lógico, o leite dá muito mais lucro, né? Dá mais, velho. Vou mostrar pra lá. Daí... Então tem essa coisinha, tem a queijão ali, a gamelinha que tá ali. Ah, tem isso aqui que eu gosto, aí, é. Ó. Que tem essas coisas. Como é que o senhor chama isso aí? Balaio, né? Isso aqui posso dizer que isso aí é um mestiço, que não é bem balaio, né? Porque ele é furado o fundo, né? Mestiço. É, agora esse aqui é o verdadeiro balaio. Aham. E esse é o verdadeiro balaio. Esse eu chamo de balaio. É, esse é o verdadeiro balaio. E esse aqui é mestiço. Esse é um mestiço, né? Porque ele é furado, não é tampado o fundo, né? Sei. Eu achei lindo esse então. Aqui, muito bonito. Esses aí o senhor pode vender pra mim? Esse eu posso vender. Oba! Aí. Esse zoom também eu quero, isso aí. Então,
Belezinha. Mais, já teve um ali, ó. Esse aqui não. Patinha, você tá fugindo da câmera, impressão minha? Então dá bom dia pra turma aí. Bom dia, galera! Oh. Eu fui lá na casa da minha amiga ali, mas não tá ali? Legal. Quer que ajude a tirar? Boa tarde, galera. É boa tarde, né? É boa tarde. Mas eles vão ver o vídeo amanhã, acho que é bom dia. Passa a tarde. Oi, é boa tarde. Então vamos fazer de novo. Oi? Vamos fazer de novo. É, boa tarde. Ô, Vicente, esse aí não precisa tirar não, seu Vicente. Já dá pra ver daqui. E eu não, esses aí eu acho que eu não quero não. Eu quero coisa que serve. Tem serventia. Esse aí é enfeite, né? Só enfeite. Bonito esse aí também. Esse é balaio. Esse é o mestiço também, igual que lá na... Ah, porque ele é furado. É, furado. Tá bom. O balaio é aquele que é tambadinho. Tá certo. Então, aí você faz o tipiti aqui também, né? É. Quem não conhece o tipiti... Esse aqui é o novo que eu fiz pra fazer a farinha. Né? Ah, o senhor usou, né? Usei, fiz a farinha. Aí, o seu Vicente não só faz o tipiti, mas como ele faz a farinha. Aliás, tem da farinha ainda aí? É, acho que tem um pouco ainda. Legal. Prensa que eu tentei, vou melhorar ela aqui ainda. Mas essa aqui foi o que eu fiz a farinha, né? Foi essa prensa que você fez. Põe, cheio de massa que eu tipiti, põe um pau no buraco ali e puxa pra cá, né? Põe pra um abaixar. Pau e abaixa. É, mas eu vou fazer diferente agora. Mas como melhorar. É que o senhor abaixa? O senhor bota um peso na ponta? Bota um peso aí, o pau aqui, passa uma corda que dá uma carioca. Ah, tá, daí chama. É. Entendi. Mas eu vou fazer diferente. Eu pensava isso, mas não tinha feito. Aí eu dito, meu irmão, falou, ah, faz um ferro chumbado no chão, né? Que daí eu ponhando o peso pra cá, o ferro chumbado no chão vai aguentar o peso aqui, né? É, não levanta, inteira, né? Vou deixar a noite inteira aqui, que o dito tá seco, massa, né? Aí ponha. E esse cachorro não fica bolindo? Não, não fica não? Nada. Aí põe uma vasinha, uma forma aqui embaixo, me encolheu por vilho, ó. Correu por vilho, né? Acho que eu fiz o reguinho, pô, tipiti aqui. Ah, você fez o reguinho, é verdade. Tipiti aqui, ó. O cardo escorre, que cai na forma embaixo. Uhum. Vamos aproveitar o por vilho. Você fez quantos quilos que deu de farinha? Ah, até dá uns 5, uns 8 quilos, eu acho que fiz. 8. Diz que dá, o quê? Dá umas 10 vezes mais de massa ou não? Não. Diminui muito. Então... Pra você, diminui senhor... muito, por exemplo, eu devo ter feito uns 30 quilos de mandioca, mais ou menos. Ah, 30 quilos, é, pra fazer 8. 30 quilos de mandioca. Uhum. Porque você vai rapar a casca dela, é. Já vai diminuir um pouco, é só a pele, a casca vermelha só. Se tirar tudo a casca, não tem, sai por vila da mandioca. Né? É só rapa a pele vermelha só, só a casquinha, a pele em cima. Sei, aquela mais branca não tira então. Não. Daí rala, bota tipiti, põe na prensa e bota peso, ele seca. Uhum. Mas ficou, melhorou mais do que coxar na mão. Ah. Mas não deu muito certo. Qualquer porque, coisa melhor que na mão, né? Porque eu fiz, eu comecei quarta-feira, ralei um pouco de mandioca, enxugamos. E o tempo virou. Tentamos socar, foi torrar, empelotou tudo, não deu certo. Tem que estar bem chuta, né? Daí já estava peneirado, deixei outro dia, botei no sol para secar. Ralei o ré da mandioca, enxugamos, ponhamos no sol para secar, soquei, não deu certo, que estava mole ainda, o sol tá muito... Comecei quarta-feira, terminei sábado a farinha, porque o sol tá muito fria. Tem que ter um tempo bom, né? Daí demorou eu acabar de fazer a coisa, mas fiz. Ô, seu Vicente, eu queria experimentar essa farinha depois. Daí, essa aqui é a gamela que o Miguel tava fazendo, é essa aqui, ó. Ah, essa que ela tá fazendo. É, eu tava fazendo, daí eu peguei e estava explicando, pois sempre vinha aqui, dava um cortadinho, explicava pra ele, falei, no fundo, você não pode cortar mais, já tava muito fundo já. Tá. Eu expliquei, porque era pra cortar a beiradinha aqui, ele entendeu mal, virou e cortou aqui, ó. Tirou a beira aqui. Daí foi embora beber café, meio nervoso beber café. Quantos anos ele tem, seu amigo? Tem 10. 10 anos. Acho que é 10. Daí deixou ali os dois pequenos, a Sofia e o outro pequeno, pegou e jogou no chão. Rachou mais um pouco. Daí hoje o Renato põe cola aqui, a gente prendeu com o sargento aqui, pra ver se gruda a racha que fez aqui. Aham. Uhum. Mas eu faço essa coisinha aí. Tem um punhado, um pedacinho de viga, aí eu pego e... Vai brincando. E faço a coisinha aí, porque
Mandar tomar. Ô, seu Vicente, as mudas de pimenta que o senhor deu pra mim, as formigas acabou com ela. Mas... Ave Maria. E por que não matou a formiga? Porque eu não... ia com o martelo lá, uai. Mas eu não sabia que você sabia matar a formiga com martelo. Bota granulado que ela leva tu pra casa. Não, eu não coloco veneno, seu Vicente. Aí eu esperei, eu demorei, só achei antes de ontem que eu achei a casa. Mas se não botar veneno, não adianta plantar, tem que botar veneno. Não, mas eu acabei com ela com fogo. Ah, não, é a mesma coisa. Não, é o veneno e o fogo. Não é, o não. O fogo esmorre queimado. E o veneno esmola sufocado. Tá, mas o veneno fica na terra lá depois. Ah, não fica nada. Não fica nada. E eu ali no mandiocá, eu tenho um saquinho granulado. Eu sou cismado com veneno. Chego lá, eu achei formiga e já põe no carrinho que ela mesmo leva a casa. Não precisa procurar a casa dela. Eu sei como que é. Eu já fiz muito isso aí, mas não faço eu mais. Eu faço sim. Eu não gosto de jogar coisa na terra assim. Pra mim é igual jogar lixo. Ah, não é nada. O veneno... Mas, Vicente, aquilo lá que é sua... Sua horta? Isso aí é cebola que eu plantei. Aí tava tudo acabado, plantei esse tempo passado. É cebola ou cebolinha? Cebolinha, né? É cebolinha. Cebolinha. Peguei uma toceira de cebola pra se umbar assim. Aí ia trazendo, encontrei com a secretária de dentista no caminho ali, ela olhando meu punhadelo parado, conversando com outra mulher, e parou e mirou no meu pacote de cebola. Diz que tá querendo um, né? Ela lutou. Aí deu peguei, de uma, acho que umas 5 mudinhas pra ela, da toceira de cebola. Sim. Aí ela queria cebola, daí pedi pra menina dela levar pra ela. E quantas cabecinhas sobrou aí? Aí sobrou um bunhado, aí enchi o canteiro, aí. Tá enchi bonito. O canteiro, que eu tiro de um pezinho só, não deixo dois, três de um, tiro de um pezinho só. Aham. Uhum. Mas plantei aqui, tava bem fraquinha mesmo. Não, agora tá bonito. Daí plantei, comprei um saquinho de 5 quilos de adubo. Só comprou adubo? Comprei, própria coisa, própria planta esse adubo que é. Mas por que você não botou só esterco? Não, só esterco não funciona, isso aqui é próprio pra cebola. É? Tava tudo acabadinho, tava igual isso aqui, as coisinhas. Uhum. Isso que é melhor, tava, foi igual isso aqui. Mas é aquele adubo granulado? Não, adubo terra, né? Ah, até tipo esterco, é. Tipo humus, é esterco, assim? É esterco mesmo. Mas o senhor misturou com terra, né? Não, misturei nada. Só tem enchi, ele aí? Põe terra até aqui. Põe terra até aqui, que e já pra... era terra estercada que tinha aqui. Ah. E daí põei o coisa em cima esparramado um tanto aqui, ó. E plantei a cebola, mas não dava tecendo mais nada. Aí formou tudo aí de veio, volta, né? Veio. Legal. Formou tudo de novo. E esse aqui embaixo, o que é? Isso aí é servido Renato, é esterco, ele plantou as batatinhas aí. Ah, batata doce. Não é batata, é batatinha. Ah, é batata, batata mesmo. Batata angola. Você chama Angola, né? Isso aqui é cebola de cabeça que ele plantou aqui, ó. É, cebola de cabeça. A pessoa quando quer, acha lugar pra plantar as coisas, né? Eu vou arrumar uns pneus, ou um balde grande, e vou plantar uns pés de couve. Com quatro pneus dá pra plantar meia dúzia de pés de couve. Dá. Um em cima do outro. Aham. Tira a borda dele do de cima. Entendi. Tira a borda dele, pra ele abrir mais. Ele abrir mais ainda. E dá pra andar meia dúzia de pé de couve nesse canto aqui, ó. Você sabe onde que eu já vi plantar? Na parede. As pessoas penduram os vasos na parede? É, só que fica muito pesado na parede, né? Ué, porque mas... pra couve tem que ser isso aqui de terra. Ah, pra couve sim, é. Não. Mas assim, uma pra salsinha. Cebola, pra alface, dá, é. Com miudezinho assim. Você pode plantar, cortar uma garrafa pet e enroscar na parede e plantar. Couve é pesada. Aqui, é. A tia Ana, aqui pro lado de baixo, aqui ela plantava, encarreava no muro, pedacinho de garrafa pet, plantava alface. É, eu já vi plantar morango. Então. Fica bonito também. Porque é tudo miudinho, não tem raiz, né? Uhum. Agora o pé de couve já tem que ter raiz. Ele não tem raiz, mas tem que afundar bastante na terra, né? É. E tem que ter bastante terra, não? É. Um alface pega menos terra. Ô, seu Vicente, vê lá pra mim quanto que é. Faça pra mim a conta. E se que as pessoas quiserem comprar, que telefone liga pra qual telefone? O seu fixo? É, pode ser. Eu tenho fixo, então eu boto aqui. Então. Você sabe de cabeça ele, não? Eu não sei nada, eu não. O que, que o senhor sabe, seu Vicente? Fazer o preço, o senhor sabe, né? O preço eu sei. Ah, esse aí é seu pai, né? O preço eu sei. Eu quero a sapá também, pode ser? Ou tem dono ela? Ai, sapá, eu dei pra eu filho me banar arroz. Se quiser, eu faço outro. Então tá bom. Ah, essa é sua? É, isso. Então tá bom. O arroz tá ali, banarinho, chupim, banarinho. Soquei um pouco, comi, o Renato comi. Ah, tem arroz aqui, né? O arroz tá aqui, ó. Tá todo banadinho. Ficou chique o arroz. Já tem gente que quer comprar um pouco de arroz pra plantar também.
Olha que bonito. É aquele arroz, né? É aquele lá, hein? Chiqueza que roja. Tá bonito mesmo. Então, tá limpinho, hein? Banei ela, ficou chiquinho o arroz. Ele conserva melhor se deixar limpo, né? Conserva. Daí o Juninho me deu um pedaço pra fazer planta ali. Aquele bastão verde pra baixo. Você vai plantar ali em frente de casa? Eu vou plantar ali. Legal. Não é lá em frente da casa, senhor, né? Ali é um pouquinho pra baixo, né? Ali, né? Na entrada. Depois da lixeira. Na entrada do Tarcísio ali. Eu já sei, depois da lixeira. Estão construindo e ali eu vou arrumar encrenca com a turma ali, mas vou fazer o quê, né? Porque eles vão jogar. É lugar da turma jogar as coisas ali, é folha de palmeira, é gai de pau, é tudo quanto é ali, joga ali. Ué, mas o senhor já chega e já coloca uma placa assim. Proibido jogar lixo. Eu vou arrumar bambu e vou fechar a cerca. Pra pessoa entender que não é pra jogar, né? O Rui me deu um pedaço pra fazer planta ali. Que bom. Incluindo o brejo junto àquele canto ali, incluindo o brejo ali. Então o dia que o senhor for fazer lá, eu quero ir lá filmar, conversar com o senhor. Eu vou ver quantos eu pedi pro Paulinho comprar handap pra mim. Eu vou socar handap naquele pedaço mais... Essa parte eu vou cortar, se é, aquela parte seca. Porque é um jeito, se eu for capinar aquele ali, vai muito bico em capinar. É. Aí chega a hora de eu plantar e não arrumei a terra ainda. É. E daí fica o bastãozinho não tem pressa, que lá eu montuo ele vai, se onde ele ficar, ele vai secar, não vai deixar outro sair também. Legal. E daí eu vou plantar ali, eu vou lá. Vai plantar o que lá? Arroz? Ali, eu vou plantar no brejo, eu quero ver se eu planto arroz. Mas então, mas não é esse, é o mesmo arroz que planta? É. O arroz do brejo e o arroz do seco é o mesmo? É seco, não pode é arroz no brejo, é que não sei se o senhor já chegou a ver ali naquela varja para ir para Aparecida. Ali. Sei, já cheguei. Primeiro você passava ali, eu ia para Aparecida. É só arroz, né? Passava ali, o arroz estava dessa altura, assim, isso aqui de água, né? Isso, é daí desgota. É o arroz brejeiro, né, que aquilo é só na água, né, o mato. Então, mas é a mesma semente que usa? Não. O arroz do brejo é outro arroz. Ah, é outro arroz. É isso que eu queria entender. O brejo é outro arroz. Se plantar esse aí no brejo, ele não dá. Não dá. No lugar molhado, ele não dá. Uhum. Tem que ser num lugar úmido, num bastãozinho ali, só tem poço d'água, tem que cair ali. Ainda tola no poço d'água ali, ué. Uhum. Só dá uma briguinha nele que ele sorta tudo. Ele enxuta o pé do morro ali, ué. É só o brejo lá mesmo. Tá. Então se eu quero plantar pra brejeiro. Não, eu vou plantar isso aí mesmo, eu dou uma abridinha na água ali, eu limpando o bastãozinho, tá. A água roda, né? Entendi. Porque é o bastãozinho que segura a água ali. Tá, você vai esgotar então ali mais ou menos. Vou dar uma abridinha um pouquinho ali, não vou esgotar totalmente, vou dar uma abridinha ali pra enxugar um pouquinho, né? Uhum. Já enxuta, é só o brejo mesmo, a água, só o lugar que a água corre ali, ué. Legal. Seu Vicente, a turma vai perguntar, eu tenho certeza, o que é essas roupaiadas aí? Eles vão falar que é seu armário, explica que não é. Não, isso não é armário, né? Isso aí é um brechó, né? É um brechó que vende roupa usada. É um brechó, a turma quer roupa, vem aqui e procura ali, porque não tem como se separar. E um punhado de veio que nós separou tudo, peça por peça, número por número, tudo num lugar só. Já vem o primeiro cliente, já desmancha tudo. Ah, não adianta, você já tem o primeiro que chegar, já bagunça tudo. Já bagunça, né? Aí dentro tem roupa aí, né? Na montura lá no canto, a turma chega, você cabe, montou, a turma chega esparrando de novo, então... É, deixa bagunçado mesmo, né? Então não tem como você... Porque em loja você... Não, loja tem quem arruma, tudo, né? Tudo quanto é loja, tem os empregados que é pra arrumar, porque ninguém deixa certinho mais. É bagunça, mas deixa bagunçado, né? Então, imagina o brechó, né? Aqui tem uma loja lá em cima, da Vera, do Dima lá em cima, que era um brechó lá, mas a turma falava pra ela que era aquela peça, e ali ia lá e pegava. Só que você falasse, vou lá em casa pegar o dinheiro e vou trazer, então deixa aí, você vai buscar o dinheiro. Não vendia fiado pra ninguém, mas portanto acabou tudo aí. Acabou, né? Acabou, ué. O pessoal não tem que pôr a mão, não, né? Não vende fiado, ninguém fiado, quer, ué. É. Quer ver, a pessoa quer comprar, não tem o dinheiro, ó, tal dia eu trago o dinheiro, né? Uhum. Vem no dia que tiver dinheiro. É o que tem que fazer, ué. Não é o caso de moda turma... não vendo fiado. Mas se a pessoa tá querendo levar, tal dia eu trago o dinheiro, né? É o certo, né? É o certo, ué. Parece que tem bastante calça ali, né? Tem de homem, não tem? Aí tem deve ter algumas. Tem, mas toda vez que eu quis, falou que não tem mais aí de mulher, tem, né? Tem mais de mulher, né? Que a mulherada troca roupa sempre. E os homens, enquanto a caixa tá parando em pé, não tá remendado tudo, ele é não, bem não assim joga mesmo. Fora.
Então tem muito por ali, mais deve ter roupa algumas de mulher. De lá. Ontem meu baiano na pergunta, encontrou comigo cedo, pergunta, tem calça 41 lá? Falei, tem que ir lá e procurar, porque eu não garanto não. Tem que caçar, né? Porque se não procurar, não acha. Isso aí é seu também? É, sim. Ah, vou mostrar então. Monjolinho. Monjolinho. Monjolo. Legal. Ele não funciona porque ele é pequeno, mas é monjolo. É, e não funciona pra limpar não, as coisas, é né? Só pra boniteza. É, mas se jogar, ficar jogando água, ele desce e sobe, né? Não. Também não? Não, isso aqui não. Porque esse aqui, eu acho que eu fiz pequeno aqui atrás, tem que fazer mais grande. Ah, mais comprido, né? Tem que fazer mais comprido. É verdade. Esse aqui eu fiz pra nena do Zé Barbudo lá do Cafundó lá. Uhum. Fiz pra ela, levou, falou, não funcionou. Vê se consegue funcionar, daí... Ela já tinha pago, eu. Ela queria que funcionasse? É. Daqui é que tinha uma aguinha que eu queria pôr lá. Daí, aí tentei fazer outro. Não deu certo também. Esse negócio tem uma ciência mesmo. É. Tem a distância, né, tentei certo? Tentei fazer outro. Aí daí falei pra Fátima, se caso ela aparecer, você fala pra ela que eu devolvo dinheiro pra ela, se ela não quiser o mundiolo, porque eu não consigo fazer. É. Aí ela pegou e levou outro sem falar nada, deixar tá tudo inteiro. Levou outro, já tinha pago. Eu devolvo o dinheiro porque eu não consigo fazer. Legal. Ela não quis bem. Aí levou pior coisa mesmo. Beleza. Seu Vicente, vê o preço pra mim aí. E aí? Preço, seu Vicente. O homem quer pagar e ele não dá o preço? Quer pagar? Quer pagar e dá o preço, né? É. Se é 40. Esses três é 40 cada. Tá aumentando, hein, seu Vicente? Tá, tem que aumentar a coisa. Tá ficando difícil achar o bambu. É. Tá tendo que trepar nas árvores pra poder tirar o bambu, cara. Ah, é? É. Você tem que trepar na árvore? Tem que trepar na árvore pra poder tirar. Não leva tirar. As molecadas, seus não, netos. Não, rapaz. Não vai adiantar nada puxar o bambu, e não vai puxar mesmo. Não tem força, né? É. Então, esse é 70. É o balaio. Esse é 60, porque é a imitação do balaio só. Então deu 150 mais 120? É isso? Esse aqui é 120 esses três, né? Os outros 150, né? É isso mesmo? É. Então com a conta certa? É, porque esse aqui é... 120 mais 150, né? É. Então dá 270. É. Tem a gamelinha lá, se quiser a gamelinha. Não, a gamelinha eu não quero, seu Vicente. Mas que coisa, seu. Ah, não. Eu, seu Vicente, ou é paixão à primeira vista. Deixa ela aí, deixa que o outro vai querer. Aí o quadro que eu fiz. Ah, esse aí que o senhor fez também? Ah, o senhor fez a moldura. É. Fiz a moldura, essa imagem veio da parecida. Não, mas não precisa tirar, dá pra ver. Dá pra ver daqui, dá. Eu fiz a moldura em volta. Fez a moldura, né? Fiz a moldura em volta. Mas ela não vai até atrás, né? Ou vai também? Tudo. Ah, é tudo? Ah, bambu e tudo. Mas aí perdeu o serviço, né, seu Vicente? Porque ali atrás não dá pra ver. Feio o fundo, aí, né? Eu colei a imagem. Eu vi, é. Mas assim, mas não dá pra ver, né? Se eu podia ter botado uma madeira que dava no mesmo. E aqui, quem que é? Não é o senhor? É? E aqui... A sua mãe, Patinha. Isso aqui é... Isso aqui é quando antigamente tinha... Nem aparece, mas isso aqui faz... Não, que... mas dá pra ver, ó. 38 anos essa foto aqui já, vai. Aquela segurando a criança é a sua mãe, é Patinha? É a minha mãe. Ah. Aquela outra lá é a minha irmã. E sou eu chegando da roça. Ah, essa aqui é você? É, eu tava vindo da roça. Essa aqui é o Renato com 3 meses, vai. Ah, é o Renato. É. Com 3 meses então, aí. Então, antigamente a turma fazia muitas fotos, né? O Carlito. Sim. Tirou lá, ele era prefeito, o Carlito. Daí ele tirou essa foto e mandaram pra mim. Você parece com o Renato na foto mesmo. Tá mais parecida, é. Eu era muito criança, na vendo da roça. Cê, mas você casou, era bem jovem, né? Eu lembro o seu Vicente contando. Eu casei com 13 anos. 13. E o seu Vicente tinha? 20. Bem, quantos anos você tinha, Bem? Tinha 26. 26 anos. 26, é. 13 é mais. Tinha o dobro da idade dela. É mesmo, coitado. Nossa, Bem, mas é gostoso que temos, não é mesmo? Ó, Bem, eu trouxe esse paletó aqui, vê se você vai querer. Olha aqui, que bonito. Olha que bonitão. Aí, mas não cabe.
Vai comprar roupa? Olha aqui que chique, velho. Olha aqui, tá vendo? Chique mesmo, hein? Deixa eu ver o tecido. Não isso é tecido, bom, hein? Não, isso aí é pra dormir com ele. É? Você segura a cama e eu vou experimentar, Fatinha. Tá, tá. Segura aí, vai. Segura a câmera, sim. Tá vendo eu aí? Tô vendo, peraí. Aqui, vem aqui. Vamos ver se serve, amor. Um pouco curto, mas vamos ver. Olha, nossa. Ó. Que bosta. Isso aqui é pra criança. Aqui, ó. Acho que é pra mulher. Deixa quieto. Quase que serviu, Fatinha. Porque isso aqui é bom, viu? Esse é quentinho, né? Esse aqui é quentinho, mas eu acho que é pra braço de mulher. Olha como tá curto. Só pra você, bem. Seu Vicente, tá... será que o braço dele é mais curto? Ah, com certeza é o tamanho dele, né? Bem, não, eu, é a vez o braço da criança, da pessoa, mas... é bom isso aqui, Fatinha. Se, se servisse pra mim, eu levava. Obrigado. Eu não posso tomar chuva, não, não aguento levar. Porque fica pesado? Mas a família é curta, né? Nossa, arruma a manga aí, meu irmão. Não, a manga tá boa. Não, em cima agora. Seu Vicente, se eu sair na rua, isso aí, eles vão confundir o senhor com o rico. Deus livre, quer levar bem, meu? Quer levar bem? Aí. Olha, bem que coisa chique. Nossa, pura, bem, dá pra você gritar ali, não, é, imagina, tu não vai nem conhecer, eu. Não vai conhecer, seu Vicente. Não vai conhecer. O Fatinha, esse... Oi, esse... então essas roupas assim que eu vendo aí... Quanto você vende essa aí? Eu ganho todas as minhas roupas. É. Todas. Porque, isso daí eu acho que tem que ser pelo menos 50, né? É. Então, sabe o que eu vou fazer? Eu vou levar e eu dou de presente pra alguém. Então, porque esse daqui é muito chique, né, Chico? É chique, né? Isso é bom. As pessoas que vão em rodeio, essas coisas assim, gostam, capaz de né? gostar, né? Claro que gosta. E ele tá bom, ele não tá estragado. Não, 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 ele não tá estragado, não, dá pra você ver. Tá inteirinho, é. Eu acho que isso aqui é um zíper, né, Chico? Não sei. Parece que ele sai o forro. É. Ele sai o forro. Sai o forro ele mesmo, sai sei o lá. Forro. Então, essa aqui é 50, Chico. Sim, senhora. Mas eu ganho as roupas pra então eu vender. Então vamos pagar, eu não, Fatinha. Eu não compro, sabe, Chico? As roupas minhas eu não compro. Eu sei. Então eu se ganho. A turma quiser doar pra vocês, pode doar. Pode doar. Tudo, vamos tudo. Doar, vamos doar. A era velha, tudo, tudo. Porque aqui se não tem serventia pra mim, tem serventia pra outra pessoa. Obrigado. Obrigado você, viu? Deus abençoe. Agora eu tenho que pagar o seu Vicente, né, seu Vicente? Tem. Ele tem a mini canga ali, não interessa, a mini canga. Mini canga não. Aonde tá a mini canga? Eu não tenho, sabe o que que é? Eu vendi meu mini boi, não dá mais. Compra outra ali no Chiquinho, tem mini boi ali. Tem, mas o Chiquinho como é muito caro, o Chiquinho não, é breganhista. Não, é caro, é 3 mil o boi, boizão. Nossa, grandão assim, ué. O Chiquinho é breganhista, vou comprar dele não. O boi é grandão assim, acho que dá quase 50 quilos. Eu acho que ela... Cadê a mini canga? Aqui, ó. Vou mostrar lá. Cadê? Aqui, ó. Ah, nem vi. Aí. Ah, é verdade, é. Então... E a mini caneca? Não, as canecas acompanham, não é mini, a caneca. Essa caneca, isso aí é dose de elefante, né? Essa aí, olha lá, elefante. É o Renato que fez. Não, o suficiente eu falei, ou eu apaixono, ou não tem jeito. Não, só não vai conseguir forçar a venda pra mim. Vou comprar o que eu gostei. Segura a câmera pra mim que eu vou tirar o dinheiro pra ficar aprovado aí, senão depois você vai falar que eu não paguei, né? Tem que falar. Não, mas olha pra mim, você tem que ficar apontando pra mim. Aí. O quê? O seu Vicente acha que a câmera vai filmar sozinha. Ah, tá. Olha lá, 270. Aí, seu Vicente. Tá aqui. Tá na mão. Esvaziou minha carteira. Ficou mais leve. É mais que... Ficou mais leve, ó. Seu Vicente tá filmando minha barriga. Não sei. Ele não... Tem pra cara dele. É, ele não se tocou que tem que apontar a câmera. Você não tem que contar o dinheiro também, não? Claro, não, quero que prove. Depois você não vai falar que eu não paguei. Então vem cá pra você provar. Não, eu, o meu tá pagado já. Só o dela já tá pago. Meu já tá no chique aqui. Já vou lá comprar as coisas pra me jantar. Certinho, seu Vicente? Certo. 270. Seu Vicente, desculpa as brincadeiras aí. Não, esquenta a cabeça não. É só foda com a cara preta. Esquenta a cabeça não, mas da turma que tem que brincar. Mesmo como da turma brincar e sorrir, porque morreu, vocês vão morrer mesmo. Qualquer nossa, jeito, bem. Né? Vamos morrer feliz então. Com certeza, eu sou feliz assim. Isso aí. Não tá entendendo? Obrigado, viu, Fatinha? Obrigado você também, viu, Chico? Tá jóia. Quando você... Esse aqui que é a minha mercadoria. Ah, ela embalou até já. É, eu já coloquei dentro da sacolinha pra você. Tá tudo aí, ó. Ô Fatinha, nós vamos dar o telefone do seu Vicente depois, pra quem quiser artesanato, né? Uhum. Daí,
Se a pessoa quiser fazer doação de roupa pra você, pode. Também é o mesmo número, né? É o mesmo número. Aceita pode doações ser. De roupas? Tudo, tudo. Roupa coberta, sim, tudo. Senhora. Panela velha. Panela velha? É. Ou panela nova. Tudo. É marido velho, mulher velha? Não, marido e mulher não. Não, nós. Esse não. Tá não, bom. Não, não. É, basta nós, né? Não dá problema. É, mas panela velha nós põe no reciclado. Sei, alumínio. Tá, é, nós faz tudo um pouquinho. Sim, senhora. Tá bom? Muito obrigado. Mas de nada. Muita se tiver joia. Bastante do lado, então pode trazer o que não quer. Tá bom, obrigado. Brinquedo, a brinquedo, turma procura. Celular, os velhos. Pode trazer, nós dá jeito. Computador, porque, cadeira. A gente só poda cocada preta. Como é que é? O pó da cocada só preta? Só poda cocada preta. Você não conhecia, não. Não, deixa quieto, então. Vou parar tudo. Ai, meu Deus. Gente, obrigado. Obrigado. Seu Vicente, você o senhor não leva até no carro pra mim, por favor? Posso pedir esse favor pro senhor? Ah, não, o senhor não está fazendo a peneira, o senhor está instalando ou vai trancar? Instalando, tá quase. Ainda vai demorar, né? Então, depois... Ih, você viu a do arroz? Eu vi. A pá, né? É, ele chocando. É, não vi. Você não viu? O Renato não mandou pra você? Não mandou nada. Aqui. Vamos fazer isso, né? Eu acho que ele não mandou, não. Mandou sim. Será que ele mandou? Vai socar o arroz. Vai lá. Ah, meu carro tá aqui, é. Vai lá. Pode, deixa em cima do carro, seu Vicente, por favor. Depois eu guardo aí dentro. Pode jogar em cima, não tem problema não. Eu não ligo não se tá com pó. É só o pó, meu carro é só o pó também. Ó, oh, vocês dois podiam ficar juntinho lá do abracinho, agora fazer... Não, onde? Aqui? É, não, aqui ó. Aqui, aqui que aparece o sol ali. Mas fica. Aí, isso é mole pra nós. Aí, mas tava tendo muito sol no meu rosto. É o que nós mais gostamos de fazer. Ah, isso. Não. É, eu não gosto de pegar muito gente, sol. Gente, obrigado então. De nada. Deus abençoe você, viu? Amém. Tchau.